gente, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui com um vídeo super legal, que é minha coleção de slime. Então bora lá. Vou começar por essa daqui, ó. Tirar essas daqui, colocar aqui. Vamos começar por essa daqui, ó. Que ela é clear. Ó, gente, ó o barulho. Ela faz bastante barulho quando ela se solta. Agora vamos começar por essas grudentas. Essa não tá tão grudenta, mas essa tá um pouco grudenta. Gente, eu vou ensinar aqui nesse canal como se faz essas slimes, todas essas slimes, menos essas slimes aqui, que eu não fiz com os ativadores normais. Essas slimes aqui eu não fiz com o ativador normal, eu não fiz com bórax nem água brincada com bicarbonato de sódio. Eu fiz com um ativador diferente. Ela fica um pouco melhor. Entendeu, gente? Ela fica mais estica e fica com um cheiro menos forte da cola. Pra essa já começa a ficar um pouco mais grudenta, ó. Ó. Vai sair um vídeo aqui no canal. Minha rotina indo pra Minas Gerais. E quando chegar na hora, infelizmente, vou ter que terminar o vídeo. Quando chegar no aeroporto, infelizmente, vou ter que terminar o vídeo. Porque aí eu não posso dar o negócio no avião. No avião, não. No ônibus. Mas o ônibus tem Wi-Fi, gente. Aí eu vou poder falar um pouco com vocês pelo canal Mamãe Manu, por esse mesmo também, né? Vamos lá. Vamos pro próximo slime. Que é esse daqui, ó. Gente, essa já tá muito mais grudenta, ó. Ó. Essas com esse ativador que eu tenho outros tipos de ativador, sim. Eu tenho água brincada, com bicarbonato de sódio, tenho. Mas eu fiz com o outro ativador, que eu vou falar em outro vídeo. Gente, falta só Gente, já que eu não gravei vídeo de ano novo, nem do meu presente de Natal, eu vou desejar um feliz ano novo atrasado. Vamos pra última slime, né? Que não podia faltar a cor azul, né, gente? Minha cor preferida. A minha melhor slime é essa. Não por causa da cor, mas por causa da consistência. Não, essas aqui que eu mostrei aqui pra vocês são as minhas melhores slimes. Tem mais em casa que eu vou mostrar pra vocês em outro vídeo, tá? Vocês tenham gostado, deixe o like, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais, com seus amigos e tchau!